mutirão, ele foi pensado para colocar o Minha Vaga por Direito, que é um movimento promovido pela Cato, em prática. Então aqui a gente consegue estruturar e pensar todos os serviços de forma que esse candidato receba todo o cuidado necessário, tanto na triagem, na parte de laudos, quanto também nas empresas. Então é um movimento que a gente tem aqui na Cato para aproximar as pessoas com deficiência das vagas que a gente tem nas empresas. A Cato começou esse movimento em 2018 e desde então a gente tem esse evento acontecendo. Um dos benefícios que esse movimento traz é a assinatura gratuita do plano profissional de modo vitalício. Aqui no mutirão, a gente tem desde a triagem, que é o momento onde a gente identifica o candidato, checa a documentação, verifica o currículo, orienta o candidato. Depois a gente passa por um momento com o médico, onde ele consegue fazer os exames necessários e garantir o seu laudo de acordo com a certificação, a determinação do Ministério do Trabalho. Depois a gente faz, de fato, o encontro desse candidato com as empresas. Temos aqui grandes empresas e mais de 170 vagas disponíveis. Nós selecionamos empresas parceiras da Cato que já possuem algum tipo de solução nossa no B2B. Estão Atento, Americanas, Consolidar, Burger King e Popeye, Votorantim, além da própria Cato, que a gente não podia deixar essa oportunidade passar para fazer a seleção de pessoas com deficiência para vir trabalhar conosco. A organização me encantou, né? A organização, a todo momento tinha uma pessoa falando com você, te orientando o que você deveria fazer. Eu achei formidável, desde o momento da chegada até agora, todo cuidado, atenção, respeito. Espero receber uma oportunidade e agradecer aí a todo o time da Cato aí por esse projeto, que eu acredito que é muito importante, né? Eu acredito que as pessoas que têm essas patologias, elas têm uma certa dificuldade em acessar as redes sociais, as plataformas sociais, para poder buscar uma oportunidade, né? Parabéns aí para a Cato e para todo o time aí responsável pela organização no dia de hoje. Eu tenho um filho de 26 anos, autista, então achei que é uma oportunidade única de estar aqui, porque as vagas são para pessoas com deficiência, né? E tô achando incrível, assim, a oportunidade que ele vai ter de experienciar, passar por várias entrevistas, conversar com as empresas para poder... É um ganho de repertório para ele. A Cato, ela abraçou realmente essa coisa de inserir, né? De capacitar e de dar oportunidade aí para as pessoas aí que têm uma limitação que é apenas física, mas que na realidade não diminuem a capacidade que elas têm de produzir e de serem profissionais. Por ser o primeiro evento após pandemia, a organização do evento foi sensacional. Só temos a agradecer e espero que futuramente a gente consiga fazer essa parceria novamente. É muito notória a participação da Cato para os trabalhadores de São Paulo, a inclusão, isso faz parte, né? É um movimento realmente importante. Nós conhecemos vários candidatos, a intenção é que eles entrem para a empresa e fazer com que eles cresçam aí futuramente. Falando um pouquinho sobre a estrutura do evento, achei incrível, achei que eles tiveram total cuidado assim, com os candidatos. Tivemos aqui advogados, massoterapeutas, técnicos logísticos, entre outros profissionais. Realmente foi uma alegria e é com grande satisfação que encerramos o nosso dia hoje. Eu tive contato aí com mais de 50 pessoas. Dentro dessas 50 pessoas, eu consigo entender que algumas já conseguem se encaixar em alguns perfis de vagas que a gente tem lá na Cato. Então essa parte de pré-triagem a gente já foi adiantando. Agora é mais fazer a identificação de entrevista técnica, apresentar para a gestão. Foi muito gratificante para mim poder participar de mais uma ação. Música.